Renato Zé na área. Uma das cachoeiras mais belas do Japão. Waterfall. Taki, aquele Shizuoka. É Shirai Tofau. Olha que coisa maravilhosa que é a cachoeira, pessoal. Olha lá. Meu amigo, vou deixar o ponto na descrição. É lindo, pessoal. Venha conferir. Aqui em Shizuoka, pessoal. Se inscreva no meu canal aí. Deixa o like aí. Que eu mereço, hein? Olha a verdade. Olha que beleza da natureza, pessoal. Olha aí. Bela, né? Natureza, né, cara? Mãe natureza caprichou. Fala a verdade. Fica com a cachoeira um pouco aí, pessoal. Ponto vai estar na descrição, pessoal. Shirai Tofau, Waterfall, tá aqui. Aqui em Shizuoka, pessoal. Vale a pena conferir. Isso aí, pessoal. A cachoeira, é que beleza da natureza. Mãe natureza caprichou, né? Fala a verdade, olha lá. Aqui em Shizuoka, pessoal. Shirai Tofau, Waterfall, Taki. Vou deixar o ponto na descrição, pessoal. Olha que coisa linda, cara. Olha aí. Beleza, né, pessoal? Nem parece real, né? Olha, muito bom, né? Quem quiser vir aí, ó, o ponto tá na descrição. E solta o dedo aí, like aí, pessoal. E se inscreva no meu canal, hein? Renato do Zé. A produção junto comigo, produção. Vamos lá, produção. E aí, produção? Fala aí. Arigato, sanara. Arigato, sanara. A produção. Linda aqui, né? É. Arigato, sanara. Dá um joinha. Aê. Fica beleza aí, pessoal. Oiô, pessoal! Renato Cruzé na área. Aqui em Shizuoka, pessoal. Exatamente aqui no Waterfall. Shirai Tofau. A cachoeira, olha que beleza, pessoal. Tá até pingando aqui em mim. Tô aqui embaixo. Em cima das pedras aqui, ó. Ó. Aí, pessoal. Olha aí. Tô embaixo de umas quedas aqui. Pra filmar a beleza pra vocês aqui, ó. O ponto tá na descrição, pessoal. A produção, a produção. Vem, produção. A produção tá fugindo. Ó. Vem, produção, vem. Pode vir. A produção quer vir, a produção. A produção tá com medo. Beleza, pessoal. Olha que beleza.
Quem gostou, solta o dedo, like. Se inscreva no meu canal, pessoal. Arigatou! Sayonara!